Mau tempo. Ah, essa não! Outro dia de chuva! Toda esta chuva vai passar assim que chegar meu sistema de controle de tempo. Pode apostar! Sistema de controle de tempo para o Sr. Leôncio. Oh, Carl, chuva, chuva, vai embora. Eu farei o sol brilhar novamente. O sol forte chegando. Chuvas e trovões, cá estou eu. Está funcionando. Está funcionando uma festa de arromba na piscina de Leôncio. Convite! Festa na piscina do Leôncio, iá! Não, festa na piscina do Pica-Pau, iá! Você vai ver, Pica-Pau, eu te pego! Eu vou dar uma lição no Pica-Pau, ladrão de convidados! Agora preste atenção, eu vou dar um mergulho espetacular! Um salto mortal! Onde está aquele ladrãozinho safado? Tempestade. Ei, pessoal, há muito sol e diversão aqui. Ya, ya, ya! É uma festa dançante! O que é isto? São almôndegas suecas. Eu mesmo preparei. Aceitam saborear almôndegas suecas? Ai, gente, que nojo! Ei, meninas! Que tal virem a uma verdadeira festa dançante? Vamos, vamos embora! Oh, mas espera aí! Ouça, seu desmancha-prazeres! Estas são minhas convidadas! Tá, tenha calma, Leôncio! Opa, Pica-Pau! Eu vou tomar um banhozinho. E quando eu voltar, vocês vão ter um Pica-Pau novinho em folha. Agora que já tomou banho, eu vou ajudá-lo a se enxugar. Chegando. Neve. Uma vez, hoje fará muito sol no sul, com cerca de 30 graus no vale e 35 na área urbana. Mas, hein?
e um galinheiro no qual as galinhas não cacarejam. Então, pode me dizer o que está havendo aqui, amigo? Ah, eu vou acabar com você porque você acabou com a minha festa. Agora, para animar um pouco as coisas, um pequeno terremoto. Seu safado! Nossa, quantos botões por aqui? Não sei nem por onde começar. Que tal esse? Tempestade. Oh, essa não. Eu vou acabar com ele ou não, Michel! Estação de esqui do Pica-Pau. Festas. Eis o meu bilhete, Pica-Pau. Hehehehe!